Pessoas lindas, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E, gente, hoje eu vim fazer o tour pela minha casa. Eu esperei escurecer, gente. Sim, geralmente a imagem de noite é mais escurinha, só que eu acho a imagem da minha casa muito boa à noite porque ela é toda branquinha, né? Então eu decidi vir trazer o tour pela casa atualizado. Gente, sei que eu demorei pra fazer esse vídeo. Teve um vlog de faxina que eu falei pra vocês que eu ia acabar de fazer a faxina e já ia fazer esse tour. Só que eu acabei não fazendo. Por quê, gente? Quando eu faço faxina, eu já tenho que gravar o vídeo. Por quê? Se eu esperar no outro dia, bagunça, gente. Eu tenho uma criança, eu tenho um esposo. Então, não dá, gente. Minha casa não fica limpa. Sempre alguma coisinha tá desarrumada. E todo dia tem uma coisinha pra fazer dentro de casa. Meu celular não tem espaço. Eu gravei um vídeo, tenho que editar. Gravei, eu tenho que editar. E assim vai. Eu não consigo gravar mais de um vídeo por vez no meu celular. Meu Deus, cansei. Esse bebê tá pesado. Mas é isso, gente. Se você gosta da gente, ou se você é novo por aqui e ainda não conhece nossa família, já vai se inscrevendo, deixa muito like pra ajudar a gente, tá bom? E compartilha o vídeo também. Bora pro vídeo. Bom, meus amores, a porta da entrada tá aqui. Minha porta corre de lado, tá, gente? Duas folhas. Aqui tem um tapetinho azul no chão. Vou começar pela minha cozinha. Eu fiz um tour, gente, do meu quintal esses dias e eu não consigo deixar os cards aqui pra vocês porque meu celular tem um sério problema, né, gente? Mas vamos melhorar isso, em nome de Jesus. Gente, a minha cozinha, ela tá assim, não liga esses rabiscos na parede que é de um bebezinho aqui, de um certo bebezinho gostoso. Mas é isso. Aqui, gente, logo na entrada da minha cozinha, né, a porta. E aqui a minha cozinha. Aqui, gente, tem a fruteira, que não tem nada, porque temos um bebê em casa que mexe em tudo. Então, se vocês verem portas sem, como que chama, gente? Puxador, é porque eu tirei por causa da bebê, tá? Mas eu coloquei essa cestinha aqui, onde eu deixo tipo salgadinho ou pão, né? Que a bebê gosta de comer. Eu também, às vezes, como pão, eu não tô comendo tanto pão, tá, gente? Agora eu tô fitness. Pelo menos eu tô tentando ser, tá? Aí, gente, coloquei. Eu esqueci o nome desse negocinho aqui, mas eu coloquei ele aqui, ó. Porque minha cozinha tá vermelhinha, né? Aí, às vezes eu coloco azul, às vezes eu dou uma misturadinha, mas não tem problema, né, gente? Aí, gente, ali ficam as bolachinhas. Aqui tá minha nova plantinha. Quem assistiu o vídeo anterior aí viu que eu comprei plantinhas. Comprei duas, né? Vou comprar mais, mas. Aqui pra dentro de casa são só essas duas. Olha que gracinha, gente. Esse aqui, gente, eu sempre esqueço o nome delas. Eu acho que é o manjericão. Ali tá a minha garrafa de café. E a do Lucas levar pra trabalhar. Só que ele nunca leva, né? Então tá aí. E essas duas tabinhas aqui, gente, eu quero escrever um negócio nelas, por isso que elas estão aí, tá? Aí, eu nunca fiz um tour detalhado. Assim, né, gente? Mas deixa eu me ajeitar aqui que eu tô com a bebê no colo. Aqui tô guardando panos de prato e que tem algumas bugigangas. Tem mais pano de prato no varal. Então não está tudo aí. Ali é uma sacolinha, gente, que eu tenho que me desfazer. Ó, meu truque aqui, gente, ó. Aqui ficam somente panelas, né? Panelas. Fechando aqui. Aqui, gente, fica panelas também. E assadeira, essas coisinhas assim. Só que ali eu não vou abrir pra mostrar, gente, porque eu não tive tempo ainda de pegar as panelas ali e limpar, porque eu fiz um faxinão pesadão esses dias. E aí eu ia fazer isso, só que daí ficou tarde, acabei não fazendo, mas eu vou fazer ainda, tá, gente? Eu vou fazer, tá necessitando. E eu vou pegar o Lucas pra me ajudar também, porque ele tem força pra arear as coisas, né? Então, por isso que eu tô esperando. Inclusive, ele areou uma panela ali pra mim. Não, não foi daquelas ali, não. Foi duas de pressão. Ele areou, a gente ficou perfeita. Então, eu quero que ele aria pra mim, porque eu não tenho força. Tem aquela loucinha ali pra me lavar, gente? Pra me lavar, não, pra me guardar, né? Mas eu ainda não guardei, porque eu lavei algumas coisinhas agora de tarde e ainda tá molhada.
Ali ficam umas garrafinhas, tipo, que eu coloco óleo sujo, essas coisinhas assim. Geralmente eles passam comprando, mas eu nunca vendo, né? Eu sempre dou pra alguém que faz sabão. Aqui, gente, é minha pia, tá? Ela é assim, gente, ó. Não é muito segredo. Minha cortina de cupcakes. Aqui, meu armário, né? Deixa eu mostrar o armário pra vocês, gente. Deixa eu ver se a bebê fica no chão. Ó. Aqui eu guardo meus mantimentos. Viu? Só mantimentos nessas duas portas. Aqui são vasilhas, potes, né? Tá tudo aqui. Aqui, gente, tem mais bugigangas. Ó, tipo, isso aqui que eu uso pra limpar a mamadeira da bebê. Aí tem, tipo, algumas colheres que eu uso menos, sabe? Aqui tá guardado os puxadores também, eu deixo aqui. E alguns prendedores que eu uso pra prender coisas de mantimento aberto. Aqui tá meu micro-ondas. Assim, né? Aqui fica todos os meus temperos. Aí, gente, eu vou colar isso aqui, ó. Por isso que eu deixei aqui em cima, ó. Tá vendo? Vou colar ali. Deixa eu pôr aqui pra não perder, né? Aqui tem mais uma plantinha linda, né? Eita, temos um bebê reclamando aqui, ó. Temos um bebê reclamando. Ela acabou de acordar. Vou pegar ela, gente. Peraí. Gente, aqui tá assim atualmente. Eu tirei o pote azul e um rosa daqui, por quê? Porque, não sei, gente, eu não tava gostando. Aí, como o Lucas me deu esses, aí eu resolvi colocar algumas coisas que estavam naquele pote ali. Aí trouxe essa flor minha pra cá, que ela tava lá no painel, só que ela tava escondida lá. Eu falei, não, eu vou colocar num lugar que ela vai ficar mais destacada, né? E ela combina super com a madeira do armário. Aí aqui, gente, ó, tem os pratos. Tem uma vasilha ali que é grande, não cabe lá embaixo, né? E aqui tem copos de vidro e coisas de plástico, copos de plástico. Aqui tem alguns remédios que não tem de pôr, então deixa ali, que estão bons, sabe? Que não estão vencidos. Nesse cantinho aqui fica esse puxa-saco, né? Eu tô precisando tirar ele pra lavar já de novo. E o bujão de gás, que não tem como pôr pra fora, né? Aí vindo pra cá meu fogão. Ali a bancada com aquelas duas caixas, né? Aquelas caixas ali, gente, tá com as panelas, porque o Lucas não levou o caminhão ainda, coitado. Ele tá tentando instalar o fio no caminhão, só que toda hora eles trocam de caminhão, aí ele nunca sabe qual caminhão ele vai pegar. E é isso, gente. Então tá ali ainda. Mas, gente, minha cozinha é essa. Ela tá com a passadeira vermelha, não sei se eu falei, ó. Essa é minha cozinha. Gente, agora vamos para a sala. Minha sala é uma mistura de tudo, né? Tem sofá, tem geladeira, tem mesa, tem painel. Mas tá tudo certo, gente. É isso aí mesmo. Gente, na entrada fica o tapetinho azul, como eu falei. Aqui fica uma cadeira solta. O bebê bateu a mão aqui, gente, no celular, mas vamos lá. É, aqui fica uma cadeira solta, porque a bebê sobe na mesa se eu deixar a cadeira lá encostada. Apesar que ela arrasta, gente. Mas até ela arrastar, eu. O que que você quer, filha? Até ela arrastar, gente. Ela vai pegar o bibi. Até ela arrastar, eu já consegui, tirar a cadeira, né? Dela. Gente, ali fica uma baguncinha que não tem de pôr. São coisas do Lucas, né? Tudo ali, gente. Tudo ali é coisa do Lucas, ó. Tudo ali. De pôr no caminhão. Então não tem onde pôr, porque não tem espaço realmente, né? Aquela cadeira tá em cima também, porque ela. Eu coloquei ela ali, mas ela ficou atrapalhando. Então fica aí. A gente usa essa mesa? Não, não usa, né? Ela tá de enfeite. Não vejo a hora de eu poder usar a minha mesa logo pra fazer as refeições. Vamos ajudar um bebê aqui. Aí, gente. Aqui tá meu sofá. Eu
que gosta do meu sofá e não gosta, porque ele vira a cama, ele é de puxar assim. E a gente, quando comprou ele, a gente usava muito e aí ele foi desbeiçando. Aí não gosto muito mais dele não, né? Mas pra sentar assim ele tá sendo útil. Agora pra dormir, gente, ele é uma negação, viu? Aqui fica o meu tapete, esse tapete é gigante, tá, gente? Ele tá dobrado em dois, porque eu queria que ele pegasse só esse espaço. Por ele ser assim, gente, ele dá muito trabalho pra limpar, muito. E eu não tenho aspirador de pó por enquanto. Aí, então eu deixo ele assim, que daí ele fica menorzinho, é mais fácil de limpar. Aqui fica a caixa de brinquedos da bebê. Eu que fiz essa caixa, gente, olha que chique. Ali fica o cavalinho, né, que ele é grandão, então ela não consegue tirar da caixa. Eu deixo ali, que é mais fácil dela brincar. Aqui do lado do sofá fica a minha geladeira. Não fica legal? Não fica, né, gente? Mas não tem espaço, então ela fica aí. Ali em cima tem algumas coisinhas, né? Tipo ferro de passar roupa que a gente usa bastante. Então ele fica ali meio que na mão, né? Mais fácil de pegar. Aqui, meu painel. Preciso... Eu não, né? O Lucas precisa colocar no lugar. O que que foi? Quer que a mamãe brinca? Preciso colocar ali, gente, o Lucas precisa pôr o painel no lugar. Ele comentou isso comigo esses dias, né? Mas ele não tem tempo. Quando ele tá em casa, ele quer descansar, né? Mas um dia ele vai pôr, gente. Tenham fé que o dia ele vai pôr, se Deus quiser. Se até lá a gente não tiver mudado de casa, né? Mas, gente, tem umas baguncinhas que eu uso, né? Tipo, soro fisiológico, repelente, álcool em gel... Aí aqui são uns cadernos que eu uso pra anotar as coisas, aqui tem bíblia, aqui são lembrancinhas da bebê, cordão, que tá o cordão, ducha revelação, tá tudo nessa caixinha aqui, gente, que eu guardo. Ali, Wi-Fi, minha televisão linda, olha eu lá. Aqui é outro caderno que eu uso pra anotar, né, esse daqui eu uso todo dia, gente. Oi, você quer o giz? Deixa a mamãe pegar um giz aqui. Toma. Um giz e um caderno de desenho. Que a mamãe rabisca muito, né? O bebê. Aí, gente, ali tem dois quadrinhos com as nossas fotos. Aqui tá o USB-P, né? Que fica mais fácil de pegar, tá em mão. E ali, gente, é de coisar corrente da moto. Então eu deixo ali, né, pro Lucas saber onde que tá, sabe, de lubrificar a corrente da moto. Ali tem uma foto do bebê, aqui tem uma florzinha que eu ganhei da tia do Lucas, né. Um calendário que já tá muito atrasado, eu preciso virar ele. E ali são fotos minha e do Lucas, ó, de quando a gente casou e... fotos de quando a gente namorava também, né? E a sala é essa, gente. Já tá... Ai, meu Deus. Tem um bebê no meio do caminho aqui, gente. Já tá quase tudo fora do lugar, mas tá tudo certo, né? Temos um bebê ali bagunçando. É, bagunça de criança é bagunça boa, né, gente? É sinal de casa feliz. E é isso, vamos pro quarto. Meus amores, aqui temos o quarto. Aqui fica uma televisão, gente, que é de quando eu era solteira ainda. E eu nunca vendi essa televisão, vocês acreditam? E ela funciona, viu, gente? Quando eu morava na outra casa, eu usava a outra na sala e essa no quarto. Aí quando eu ia pro quarto à noite, né, eu ficava assistindo naquela televisão ali. Aqui, gente, isso aqui foi que eu fiz pra usar no aniversário da Luísa. Ó, quem assistiu o vídeo do aniversário dela vai lembrar. Aqui fica a cadeirinha, né? De pôr no carro, que fica mais fácil de pegar, então eu deixo aí. Mas, o quarto é assim, gente, não temos cama, quem acompanha a gente há um tempo já sabe disso. Minha cama tá guardadinha lá, ô saudade de arrumar uma cama, meu Deus do céu, gente. Se vocês têm espaço pra ter uma cama e não arruma sua cama, gente, arrume sua cama de manhã. Valorize sua cama, porque cama faz muita falta, viu? Tô brincando, gente. Mas, gente, aqui fica o colchãozinho da bebê e aqui o nosso colchão, tá? Aí, quando a gente vai dormir, gente, eu baixo esse colchão aqui e o colchão da bebê fica ali do lado da gente pra ela dormir, né? Não queria que fosse assim, gente, queria que ela tivesse o quartinho dela todo bonitinho que nem a gente tinha na outra casa, queria, né? Mas não é essa a realidade, então a gente vai se virando como pode. Mas se um dia, Deus quiser,
A bebê vai ter um quartinho só pra ela. Oi. Daqui a pouco a mamãe rabisca com você, tá? Põe aí no chão pra você rabiscar. Põe. Gente, nessa parede aqui tentei fazer bolinhas bonitinhas. Só que aqui embaixo a bebê arrancou tudo. Vocês estão vendo, né? Tá sem... Ixi, tá desfocando. Aí. Aí, ó. Aqui fica duas prateleiras. Gente, errei na instalação dessas prateleiras, tá? Essa devia ter ido pra lá e essa pra cá. Quando a gente passa aqui, a gente tem que tomar cuidado pra não bater nessa ponta aqui, ó. Mas tá tudo certo, né? Ali tem uns ursinhos de decoração. Aquele ali... Eu raramente deixo a Luísa brincar com ele, gente, porque o Lucas me deu de presente. Então, é o único urso que eu tenho. Mas... Oi? Ai, você jogou? Peraí que a mamãe já vai pegar. Voltando aqui, meus amores. Aí, gente, tem aquele quadro ali que eu quero encher de foto, que foi minha mãe que me deu. Eu acho ele muito lindo, né, gente? Olha que lindo que ficou ali com os bichinhos. Aí, gente... Tem uma cortina branca aqui, ó, onde fica a janela, né? Aqui tem a cômoda. A cômoda, gente, tá bagunçada, né? Eu preciso arrumar. Eu fiz a faxina, gente, eu limpei meu armário inteirinho e eu queria arrumar aqui também, mas não deu tempo. Aí, quero pegar um dia só pra fazer aqui. Aí, aqui em cima da cômoda fica isso, gente. Esse ventilador, quando tá muito calor, a gente liga, apesar de ter esse aqui, ó. Mas esse aqui, gente, chacoalha, então tem medo dele cair na minha cabeça. Então eu prefiro ligar aquele ali. E aquele ali, gente, por incrível que pareça, ele é melhor do que o do teto. O da sala é melhor do que aquele ali, mas esse aqui do quarto, aquele ali ganha dele, tá? Ali tá o abajur da bebê, aqui tá a ring light, tá, gente? Por isso que vocês estão vendo, ó. Por isso que vocês estão vendo esse negócio aí. Mas ela não fica aqui não, tá? Aqui eu sempre deixo uma água pra mim tomar à noite, porque é bebê ainda mama, né, gente? Pra quem é novo no canal, ela não tem 2 anos ainda, então ela ainda mama no peito. Gente, virando pra cá, fica o meu guarda-roupa. Meu guarda-roupa é muito gigante, gente. Aí ali fica umas bolsas, né? Aqui fica roupas, não vou mostrar aqui porque é bebê aqui embaixo. Porque a bebê já bagunçou tudo, tá desarrumada, tem que arrumar, tá, gente? Aí aqui é a parte do meio, gente, ó. Com meus produtos, roupa. Lá em cima, roupa de cama. Aqui, gavetas e lá, sapatos. Do outro lado é igual, né? E aqui, gente, fica em cima. Em cima, gente, é tudo igual, tá? Em cima fica roupa de cama. Aqui fica toalha e tapetes, desse lado. Aí aqui fica o carrinho da bebê. Eu não deixei desmontar, gente, porque eu uso sempre. Então, ele montado assim, ele é mais fácil pra mim. Ele coube nesse cantinho, então deixa aí. E aí, eu coloco as cobertas ali, porque geralmente as cobertas a gente corda de manhã, dobra e coloca em cima da cama. Eu não tenho de pôr, né? Então, eu achei um cantinho pra pôr. Tá bagunçadinho ali, gente, porque eu saí hoje à tarde. E aí, eu coloquei tudo em cima do colchão da bebê, cheguei e só joguei ali, né? Mas, geralmente, eu deixo arrumadinho, né? Mas tá dobrado, vocês estão vendo que tá dobrado, né, gente? Aqui... É o guarda-roupa do bebê. Sapato. Ali ela bagunçou porque... Cadê? Ela tava com o bichinho na mão, gente. Pra ela pegar o bichinho que tava aqui, ó. Ela tava fuçando. Aqui tem umas coisinhas dela, né? Tipo, meia, essas coisinhas. Ó. Tá meio bagunçadinha ali que eu mexi também, tá, gente? Que a gente saiu hoje, então... Já sabe, né? A gente vai sair na correria e a gente faz bagunça. Aqui, gente, tem umas bagunças... Aqui tá mais ou menos arrumado, ó. Aqui tem minhas coisas de maquiagem, desodorante, essas coisas. Fora o que tem no guarda-roupa, né? E aqui é coisinhas da bebê. Aqui tem umas roupinhas penduradas. Ali uns equipamentos meu. Vamos fechar aqui. Deixa eu ver o que tem aqui, gente. Eu nem lembro o que tem aqui. Ai, acho que não tem nada porque não abre. Aqui eu guardo papel higiênico, gente, ó. Fechar assim. Aí. Gente, basicamente é isso. Olha lá, a bebê já tá pegando os duduzinhos dela, as naninhas. Ali tem uma naninha, aqui tem outra naninha. Mas basicamente é isso. A Luísa interrompendo minha gravação. Filha, fecha um pouquinho, mamãe. Aí, gente, ó, quando eu falo pra vocês que ela bagunça tudo, ela literalmente, ela tentando colocar... Ai, vocês estão vendo minhas roupas, né? Ela literalmente tentando colocar uma blusa minha, gente, ó. Mas enfim, gente, vamos pro banheiro. Gente,
O banheiro é simples, meu banheiro é assim. Eu tô querendo lavar essa parede, gente, por mais que a tinta descasque, eu tô querendo lavar, descame, sei lá como que fala. Porque essa tinta ela não é lavável, né? Eu tô querendo lavar porque tá amarelo. Só que se eu lavar vai ficar no cimento puro. Cimento é marrom, mas eu acho que eu prefiro marrom do que amarelo, gente. Tá muito feio esse banheiro. Aí, gente, tem um tapetinho aqui, cesto ali, que era um ofurozinho, eu tô usando de cesto. A bacia que eu uso pra dar banho na bebê, ela tem a banheira também, mas ela prefere essa daí que ela fica girando, sabe? Temos a Pri ali, né? O vaso sanitário. Eu falo a Pri, gente, tô brincando, né? É a privada, né? Mas a gente fala a Pri de Pri, né? E é mais bonitinho de falar. Aí, gente, minha pia é assim, ó, como vocês podem ver, ela é praticamente o tamanho do vaso, né? Mas não tem problema. É, foi colocar temporário isso aí só pra gente mudar quando a gente casou. E acabou ficando aí. Depois a gente mudou de novo, a gente voltou pra cá e ela tá aí ainda, né? Mas é isso, gente. Ali tá o cestinho de lixo. Tem um sapatinho da bebê pra mim lavar. Aquele baldinho ali, gente, tá com lenço, né? Que tá vencido, mas dá pra usar pra limpar a casa. Aí, meu banheiro. Temos um bebê me puxando aqui. Aqui, gente, meu banheiro, ó. Gente, a casa tem dois lugares de PVC, que é o banheiro e a cozinha. E os outros cômodos é laje mesmo, tá? Meu chuveiro. É assim, gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês meu espelho. Eu amo esse espelho. Era do Lucas, né? De um guarda-roupa. Mas tudo que é dele é meu. Então, esse espelho agora é meu, porque eu amo ele. Gente, aqui tem essas prateleirinhas que eu fiz, porque não tinha nada nesse banheiro. Aí eu, quando eu fiz a caixa de brinquedo da Luísa, eu fiz isso daqui também, porque eu precisava de algum lugar pra pôr as coisas, né? E aí eu falei, como não tá acabada, eu não vou fazer um planejado, porque depois vai ter que desmanchar só pra pôr o negócio aqui na parede de novo. Aí fiz isso provisoriamente, né? Aí que fica, como que chama isso, gente? Esqueci. Isso aqui, gente, de rapar o pelo. Escova dente, pasta, que tem lencinho que eu uso pra tirar maquiagem. Aqui uns produtinhos de cabelo, de rosto, creme, papel. Desse outro lado aqui, shampoo, condicionador. Meu da bebê, tal do Lucas, ele leva e quando ele vem, ele traz. Lá em cima são coisas que eu uso pra lavar o banheiro. Ali, sabonete. Todo mundo tem um sabonete em casa, né, gente? E toalha. Então, meus amores, esse foi o tour atualizado pela minha casa. Gente, a minha casa eu vivo mudando porque eu enjoo, né? Porque tudo é muito apertado, né? Eu sei que tem pessoas que moram num espaço menor, né, do que a gente. Eu não tô reclamando disso, gente, mas claro que eu queria ter mais espaço, tanto pra mim, pro Lucas, quanto pra bebê, que ela tá numa fase que ela quer correr, ela quer brincar. Eu queria ter um espaço maior e eu creio que Deus vai abençoar a gente, né? E é isso, gente. Eu fiz esse tour pra atualizar o pessoal do canal, né, que acompanha. Pra quem é novo também, que tá chegando e não conhece nosso lar, esse é nosso lar, tá? Eu sou muito grata. Ai, meu Deus. Eu sou muito grata, gente, por ter, tipo, um teto, uma casa, né? Que eu sei que tem pessoas que não têm, tem pessoas que moram na rua, então eu sou muito grata, né? Por ter um espaço pra me esquentar do frio, pra me cobrir da chuva, me esconder do calor. Eu não tô reclamando da minha casa, gente, nada disso, tá? Eu sou muito grata a Deus por ter esse espaço. Mas como toda pessoa, eu sei que tem sonhos, eu também sonho, gente. E eu sonho com um espaço melhor, com um espaço maior. E se Deus quiser, eu sei que eu vou realizar. E é isso, gente. Eu quis trazer esse vídeo pra atualizar vocês mesmo. Espero muito que vocês tenham gostado, né? Coceira que é essa? Não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo, se você ainda não for inscrito. Deixe um comentário também, gente, que eu amo muito ler o comentário de vocês, tá? Às vezes eu não respondo na hora, gente, porque eu solto o vídeo e eu tenho outras coisas pra fazer, eu tenho um bebê pra cuidar, né? Então, às vezes eu não consigo responder vocês a hora que eu acabo de liberar. Mas assim que eu consigo, eu sempre venho responder, gente. Eu nunca deixo vocês sem responder. Se às vezes vocês veem que eu não respondo, gente, é porque às vezes eu respondi e o próprio YouTube retirou o comentário. Aí quando eu vejo que tá sem, eu vou lá e coloco de novo, tá? Mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Ó,
Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.